Então, gente, trazendo aqui Andressa Viana se divertindo muito ontem em Maceió. Mas Viana fez dois shows ontem, gente. Vocês vão conferir a Andressa Viana aqui andando de montanha-russa, gente. Caraca, mulher corajosa, hein? Mas antes, galera, de trazer esses vídeos, se você está assistindo no TikTok ou Instagram, é só me seguir. Aqui é De Olho nos Stories, vídeo novo todo dia. Se for no YouTube, se inscreva e ative o sino, porque sempre que tiver vídeo novo, o YouTube entrega na hora e você confere, beleza? Simbora curtir Andressa Viana em Maceió. Simbora pro vídeo. Fui. Ai, eu tô rindo todo, olha isso aqui. Tudo embolado e no chiclete no caminhão.